Então nós vamos passar para o Afrânio, que hoje vai trazer para nós a estante, né? Estante espírita. Ele vai falar sobre vocês o que é a estante espírita. Bem, meus amigos, muito boa noite. Prazer estar de volta à tribuna para conversar com vocês. A nossa casa tem, este ano, tem feito pelo menos uma vez por mês em cada reunião, tem feito a divulgação de obras espíritas, né? Obras espíritas clássicas, novidades que merecem chegar ao conhecimento de vocês. O objetivo é estimular o estudo, né? Como diz ali, ó, espiritismo sem estudo é espiritismo sem qualidade. Então a nossa casa prima pelo estudo. E a maneira de nós estudarmos é nos cursos que sistematicamente nós oferecemos, é através dos livros que são também editados e que servem para nos estimular, né, a conhecer melhor a doutrina espírita. Então nós temos, os diversos expositores têm feito parte desse trabalho de divulgação que nós estamos chamando de estante espírita. Eu acho que na quinta-feira eu não fiz nenhuma palestra desse tipo. Já falei na segunda-feira, já falei na sexta-feira e hoje estou falando pela primeira vez na quinta-feira. E como nós estamos no mês de abril, como a Maura lembrou, 2 de abril seria o aniversário do Chico Xavier, do nosso Francisco Cândido Xavier, se encarnado ele estivesse, estaria fazendo 107 anos, me ocorreu de começar fazendo a divulgação de um livro que nem novo é, mas que eu só conheci agora, no início de 2017. Esse livro aqui, ó, Notáveis Casos de Chico Xavier. Não sei se vocês já conhecem esse livro. Esse livro foi editado em 2010, no centenário do nosso querido Francisco Cândido Xavier. Chico nasceu em 1910, então em 2010 editaram esse livro. Esse livro foi escrito por Oswaldo de Castro, que foi um médico, um cirurgião plástico, amigo íntimo do Chico Xavier. Acompanhou o Chico em cirurgias que Chico fez, acompanhou o Chico intimamente durante o tempo em que Chico esteve encarnado conosco. O Oswaldo ainda está encarnado. Eu estava olhando aqui a ficha catalográfica, ele nasceu em 1926 e está encarnado até hoje. Está, portanto, fazendo 91 anos esse ano, né? Se já não fez agora, até abril, né? Então, o nosso autor do livro, Oswaldo de Castro. O que mais me chamou a atenção nesse livro é que ele não traz casos muito conhecidos, Chico. Alguns até eu já conhecia de outras obras, mas ele traz casos que eu não conhecia do Chico e que acredito que muitos de vocês não conheçam. Então eu gostaria de ler alguns desses casos para vocês situarem a obra, né? E sei lá, de repente vocês resolvem conhecer um pouco mais da vida do Chico, porque Chico é essa personalidade que nós aprendemos mais do que admirar, nós aprendemos a amar ao longo das nossas vidas. E o Chico tem grande ligação com esta casa, porque foi através dele que Eurípides Barçanufo se comunicou dizendo que se os jovens quisessem, ele estaria à disposição, ele estaria pronto para servir de mentor da casa. A nossa casa, ao contrário de muitas casas que existem, muitas casas espíritas que existem, né, o mentor é que se apresentou e se ofereceu para ser mentor da casa. Né, não foi assim uma admiração por um espírito que nos disse, vamos fundar uma casa espírita, eu gosto muito do espírito tal. Então a casa vai se chamar Casa Espírita, Espírito Tal. Não, aqui o Eurípides se apresentou aos jovens e disse a eles, diga aos jovens que se eles quiserem, eu estou pronto para ajudá-los na tarefa da fundação da Casa Espírita. Porque a turma que fundou a casa eram 6 jovens. Hoje, um desses jovens é o Gilberto, que vocês todos conhecem, que é o presidente da casa, né?
Eles queriam fundar uma casa espírita, eles eram uma parte, vinha lá do grupo Espírita Fabiano, no Meia, queria fundar uma casa espírita em Jacarepaguá, porque eram moradores de Jacarepaguá. E tudo foi orientado para que eles fizessem neste lugar aqui a casa, porque aqui era uma região ainda com poucas casas, tudo aqui estava ainda sendo loteado. Então aqui eles vieram fazer a casa espírita, porque receberam orientação aí do doutor Bezerra de Menezes para que a casa fosse feita aqui. Essa casa é cheia de histórias, né? Não vamos nos deter nessas histórias hoje, vamos nos deter no Chico. O importante é sabermos que o Chico tem íntima ligação com a casa, por isso a gente tem tanto carinho por ele, a gente procura homenageá-lo sempre que possível. Então, temos aqui várias histórias. Uma curiosidade que ele fala, isso eu já sabia, mas é sempre bom a gente lembrar para vocês, né? No período de transição, porque o Chico, ele era natural de Pedro Leopoldo, como nós sabemos. Mas em 1959, né, o Chico foi para Uberaba. E aí, sobre a saída para Uberaba, em janeiro de 1959, Valdo levou o Chico para Uberaba. Aí o Oswaldo está contando a história. No período de transição da mudança, receberam em parceria o livro Evolução em Dois Mundos. O livro Evolução em Dois Mundos é aquele livro que é um livro científico realmente, um livro difícil de nós entendermos. Tão difícil que criaram até um elucidário do Evolução em Dois Mundos, Evolução em Dois Mundos, para que a gente entenda o que André Luiz quis nos transmitir naquele livro. Da série de André Luiz, certamente é o livro que nós encontramos mais dificuldade para compreender a mensagem que André Luiz quer passar para nós. Mas esse livro, essa que é a particularidade, os capítulos foram psicografados alternadamente. Chico recebia um capítulo em Pedro Leopoldo e Valdo recebia o seguinte em Uberaba, até a conclusão do livro. Então, quando Valdo ainda estava integrado à doutrina espírita, Valdo Vieira era um outro médium, tinha uma sensibilidade muito grande também. Era um médium que recebia com fidelidade o pensamento dos espíritos, assim como Chico Xavier. Mas numa determinada época da sua vida, Valdo foi estudar medicina e se tornou médico e acabou deixando a doutrina espírita. Desertou, como diz Kardec lá em Obras Póstumas, é um dos desertores. Ele foi, seguiu sua vida em outra atividade, que não é atividade espírita. E o Chico continuou sozinho. Mas enquanto o Valdo esteve junto com o Chico, no movimento espírita, os dois fizeram várias obras juntos. Esse livro Evolução em Dois Mundos tinha essa particularidade. O Chico em Pedro Leopoldo, o Valdo lá em Uberaba. Um escrevia um capítulo, o outro escrevia o outro. Um não sabia o que o outro estava escrevendo. Depois a gente juntava os capítulos. Havia uma sequência lógica naquilo que estava sendo escrito. Esse é um dos livros que eles escreveram em conjunto. Eu depois vou falar de outros livros, mais dois livros, que foram escritos em conjunto pelos dois. Mas então ele fala sobre essa situação aqui. Uma outra passagem que eu achei interessante desse livro, né? Eu marquei o livro todo, agora não estou me lembrando exatamente o que é mais importante aqui, né? Para mim tudo é importante, tudo foi importante nesse livro. Eu achei interessante essa passagem do Chico, porque muitas vezes nós, essa passagem que eu vou ler, porque muitas vezes nós ficamos em dúvida se devemos, como devemos atender a pessoa que se aproxima de nós e nos pede uma esmola, nos pede um auxílio, né? Então tem aqui, ó, Chico e o alcoólatra. O senhor Gonçalves Pereira, o saudoso seu Gonçalves, relatou-nos que numa noite em Pedro Leopoldo, acompanhado de vários intelectuais, caminhava ao lado de Chico em uma peregrinação. Um mendigo que era dado ao alcoolismo aproximou-se e disse: Chico, você tem algum trocado para me dar? Não é para beber, não, disse o mendigo, né? Disse o alcoólatra.
Chico tirou do bolso algumas moedas e lhe as deu, dizendo: nós aqui não bebemos, mas você necessita, vá tomar a sua pinga. E comentou com amigos: nosso irmão ainda não consegue deixar o álcool, precisa de nossa condescendência. Gonçalves e os companheiros se comoveram com tanta bondade, ficaram envergonhados, pois não haviam entendido por que ele dera um troco para que o mendigo bebesse. Observavam que ele não criticara o infeliz, ajudando-o a tocar a vida na triste condição em que se achava, atirado nas vias públicas à própria sorte, até que chegasse o momento de sua renovação interior. Né? É exatamente a lição evangélica, né? O que o Evangelho nos recomenda é que a gente não fique fazendo julgamentos. Né? Então, se uma pessoa necessitada, mostrando que está necessitada, se aproxima de nós e pede um auxílio, não nos cabe ficar questionando se aquele auxílio vai ser empregado em tal coisa ou qual coisa. O que o Evangelho nos manda fazer é justamente o que Chico fez. Aquela pessoa ainda tem necessidade daquele donativo que não vai nos fazer falta. E nós não devemos ficar julgando e achando muitas vezes, encontrando justificativas para não atender à solicitação do pedinte. Né? Então eu achei interessante esse exemplo, porque Chico é uma vida de exemplo para todos nós. Né? Deixa eu ver outro aqui. Ó. Um caso inédito de cura. Uma coisa que a gente muitas vezes não sabe é que Chico não tinha apenas a mediunidade psicográfica. A mediunidade psicográfica era o compromisso de Chico nessa encarnação. Mas o livro aqui tem vários casos de cura, tem vários casos de efeitos físicos que o Chico muitas vezes participava. Né? De maneira que isso é importante, a gente saber que a mediunidade do Chico era tão extensa, né? Tem uma passagem aqui, vou chegar lá. Primeiro vamos ler aqui o caso inédito de cura. Quando Chico transferiu-se de Pedro Leopoldo para Uberaba, Valdo Vieira o levou a Monte Carmelo, em Minas Gerais, sua terra natal, para conhecer seus familiares. Uma multidão assomou a casa onde residia a mãe, Dona Destina, e sua tia Opala. Uma senhora os procurou solicitando-lhes um passe. Valdo ouviu reservadamente a senhora e concluiu que ela era portadora de prolapso da bexiga, popularmente conhecido por bexiga caída, cujo tratamento é cirúrgico. Contudo, ao receber a fluidoterapia por meio do passe ministrado pelo Chico, a paciente emitiu um inesperado grito e dias depois comunicou-lhe que estava curada. Muito emocionado, movido pelo seu coração magnânimo, Chico exclamou: meu Deus, por que eu não posso continuar beneficiando pessoas com a cura de tais enfermidades? Valdo, entretanto, ponderou: se Deus quiser, nunca mais acontecerá uma coisa dessas. Imagine a balbúrdia que haveria em Uberaba se você ficasse propiciando curas. A sua missão aqui na Terra é psicografar livros. Né? Então o Chico tinha a mediunidade de cura, mas ele não usava a mediunidade de cura porque realmente os espíritos faziam com que ele ficasse ali na sua atividade, no seu compromisso, que era o compromisso com a psicografia. Tem até uma passagem, não narrada nesse livro, mas outros livros não, de que Chico queria aprender piano. Né? E ele começou a dedilhar um piano, até que o Emmanuel aparece para ele e pergunta: o que você está fazendo? Aí o Chico diz: não, você não está vendo? Eu vou aprender piano. Ele disse: nada disso, pode fechar o piano e vamos trabalhar. O seu compromisso é nos livros. Né? O Emmanuel é taxativo todas as vezes que aparece para o Chico. Né, meus amigos? Então, essa cura, bexiga caída, mais um caso de cura aqui, ó. Coisas que acontecem muito na sociedade. Minha mulher do Oswaldo aqui, do autor do livro, a esposa dele já está desencarnada. Sofri um terrível adormecimento em uma das mãos, que muito a incomodava devido a um distúrbio denominado síndrome do túnel de Carpo, de tratamento cirúrgico. Numa noite, na comunhão espírita cristã,
Chico conversava alegremente com muita gente no meio do salão, quando de repente chamou-a. Terezinha, vem aqui. Em seguida solicitou: alguém tem um lenço? Um senhor muito cortês ofereceu-lhe um lenço branco. Chico deu à minha esposa e lhe pediu: segure-o, Terezinha. O lenço tornou-se molhado de perfume, permaneceu perfumado por muito tempo e nunca mais ela sentiu o adormecimento. Então vejam, meus irmãos, como era poderosa, né, essa mediunidade de cura do nosso querido Chico Xavier. E temos mais uma passagenzinha aqui, para não cansá-los demais, eu quero fazer a propaganda do livro, não quero cansá-los. Os efeitos físicos e a psicometria. Efeitos físicos eram produzidos pelo Chico, principalmente com a presença do espírito Sheila, que fora uma enfermeira alemã. Quando ele dava passes, o ambiente ficava perfumado, como também a água dos recipientes, que se tornava leitosa. Em Pedro Leopoldo, numa reunião mediúnica, Sheila, com forte sotaque alemão, dirigiu-se a Dona Luísa, esposa do Gonçalves, e carinhosamente disse que iria dar-lhe um presente. Imediatamente, uma conchinha com umidade do mar caiu na mesa bem à sua frente. Então, um fenômeno de efeitos físicos, né? Poderiam ser citados outros casos de efeitos físicos, quase os ocorridos na sessão, nas sessões de materialização, de que Chico participava. Mesmo a psicometria estava presente em sua mediunidade. Exemplo disso é o que acontecia com as centenas de cartas que recebia. Lembro-me de que Neuza Arantes, já desencarnada, auxiliava-o com a correspondente. Chico, apondo a mão sobre a carta, já sabia o que estava escrito, e as que exigiam mais sua atenção, ele as colocava no bolso para posterior leitura. Né? Que coisa boa, né? Quem gosta de estudar, hein? Esse tipo de mediunidade. Já pensou a turma que está estudando para concurso aí, botar a mão no livro assim, né? E de repente todo aquele conhecimento passa para a gente, né? É tudo que o estudante gostaria, né? Pois Chico tinha essa faculdade, né? Uma faculdade. A psicometria é uma faculdade anímica, né? É uma faculdade que muita gente conhece, né? Diante de um objeto, né, o médium, né, a pessoa que tem a faculdade anímica, é uma faculdade anímica, ela pode ter visões, ela pode saber tudo o que aquele objeto presenciou. No caso aí, as cartas, né? Ele colocava a mão nas cartas e sabia o que tinha o conteúdo das cartas. Dizem que aqueles que conviveram com o Chico, ele pegava um livro, ele fazia assim no livro umas três vezes e já sabia tudo que estava dentro do livro. Né? Coisa maravilhosa, né? Hein? É. Lia pensamentos. Existem vários relatos em outro livro. Nesse livro aqui, não. Nesse livro aqui, não temos relatos de que Chico conseguia captar o pensamento da pessoa, né? E a pessoa estava pensando alguma coisa, e aí ele já dava a resposta. Quando vinha conversar com Chico, Chico já dava a resposta sobre aquilo que a pessoa estava pensando. Hein? Ah, é, a Lia está lembrando uma passagem aqui, que o Chico estava na fila. Ah, ele estava tendo. Você quer contar a história? Acho que é melhor. Hein? Ela é minha esposa, entendeu? Ela ia falar hoje, quem vai falar é o meu marido. Aí ela depois se tocou e disse: não, é o meu companheiro. É a mesma coisa, né? É o marido ou o companheiro. Então ela está se lembrando. Mas essa história é o seguinte: o Chico, quando se terminavam lá as reuniões, se formava uma fila, né? Para que as pessoas conversassem com ele, né? E aí o amigo dele estava na fila. E aí olhou para o Chico e olhou assim: puxa, como o Chico pensou, né? Como o Chico está gordo, parece um sapo, não é isso? Aí quando ele chegou para conversar com o Chico, aí ele perguntou: tudo bem, Chico, e aí? É, tudo bem, estou
Estou gordo como um sapo, mas está tudo bem, pô. Então era assim. Bom, mas meus amigos, vale a pena a gente conhecer mais sobre a vida do Chico. São exemplos para todos nós. O Chico é um exemplo. É o nosso, dentro do nosso estágio evolutivo, ele nos dá comportamentos que todos nós devemos procurar seguir. É um exemplo para nós, né? E, portanto, indico aí para vocês, Estante Espírita de hoje, um dos livros é esse, Notáveis Casos de Chico Xavier. Né? Tem lá na livraria, quem tiver interesse, é baratinho, esse livro é baratinho. Tá? Existem outros livros também, nós temos uma prateleira lá na livraria, não sei se vocês já perceberam, só sobre livros que contam a vida, contam casos da vida do Chico. Bem, aí eu quero agora falar para vocês, qual é o relógio que está valendo? Aquele ali ou aquele? Ah, tá, hoje está igual. Bom, acertaram os dois. Que bom. Então, queria falar para vocês de um clássico da doutrina espírita. Eu sempre, quem ouve o nosso programa aí, o programa da Casa Espírita na Rádio Rio de Janeiro, o programa Presença Espírita, vai ao ar amanhã. Amanhã às 22 horas. Com reprise para o pessoal que tem insônia, às quartas-feiras, 1 hora da manhã. Então, se você tem insônia, ouça na quarta-feira, 1 hora da manhã. Quem não tem insônia, né, ouça amanhã, às 22 horas. Eu sempre que sou chamado a falar alguma coisa no programa, eu começo falando sobre uma historinha desse livro aqui, Almas em Desfile, ou desse outro aqui, ó, A Vida Escreve. Esses dois livros foram escritos em 1960, ou melhor, foram psicografados e foram editados em 1960. Primeiro veio A Vida Escreve, foi o primeiro livro que o Hilário Silva, vamos dizer assim, só do Hilário Silva, né, porque o Hilário Silva já tinha participado de outras coletâneas, mas esse livro aqui, o Hilário Silva, ele foi, vamos dizer assim, apresentado por Emmanuel, né? É muito interessante essa apresentação do Emmanuel, por isso que eu trouxe o livro. Esse livro foi lançado em 2 de fevereiro de 1960 e o Almas em Desfile em 29 de agosto de 1960. Os dois livros foram sequência. A Vida Escreve, ele foi o livro 64, psicografado pelo Chico, e o Almas em Desfile, o livro 65. O que que o Emmanuel fala sobre essa obra? Por que que o Hilário Silva escreveu essa obra? Então o Emmanuel fala assim, ó, novo servidor, incorporando-se ao trabalho que nos foi concedido, quer dizer, o trabalho de psicografia, Hilário, desde o princípio da tarefa, compreendeu o imperativo da renovação, portas adentro de nossa atividade espiritual. O Hilário Silva, a Federação Espírita Brasileira, eu falei isso aqui num outro estudo que a gente fez, né, que eu fui pesquisar quem foi Hilário Silva, né? E aí a Federação Espírita Brasileira diz que Hilário Silva é aquele companheiro do André Luiz numa das obras, na vivência de André Luiz em nosso lar, né? Ele tem um companheiro que se chama Hilário. Segundo a FEB, o Hilário lá das obras de André Luiz, das obras da sede de André Luiz, é esse Hilário Silva aqui. Observou o Hilário, né? Porque a doutrina espírita, alcançando a mente popular, exige novas formas de pensamento para a transformação justa da vida. Então, em 1960, já haviam postulações no sentido de se levar a doutrina espírita às mais diversas inteligências de outras formas. Algumas pessoas achavam os livros muito, muito difíceis de ler. Pasmem, até hoje tem gente que acha difícil ler a codificação, né? Mas é tudo questão de nós nos esforçarmos para compreender. Compreender o que está ali escrito pelos Espíritos, né? A gente precisa compreender a mensagem que eles nos passam. Mas o Hilário Silva percebeu isso. Percebeu que essas pessoas muitas vezes deixavam de conhecer a moral evangélica porque achavam que a forma como estava chegando a elas a moral evangélica era difícil. Então ele resolveu escrever assim, ó.
reconheceu que sem ideias claras, os hábitos não se regeneram e as atitudes não se definem. Percebeu que muita gente em contato com a verdade liberta a cabeça de prejuízos e preconceitos, continuando, porém, com os pés algemados a ilusões e convenções. Entendeu que a maioria tem dificuldade para a leitura digerida dos volumes especializados. Reparou que muitos companheiros rogam orientação à maneira de doentes que possuem receitas seguras no bolso, mas se esquivam ao remédio por falta de tempo. Então vejam, o Emmanuel, conversando com o Hilário Silva, percebeu, né, que as pessoas deixavam de acessar a essas obras importantes ou a esses conhecimentos evangélicos importantes por falta de livros mais acessíveis, né? Mais fáceis, literatura mais fácil de compreender. Anotou o imperativo de se veicularem os nossos princípios através das mais diversas vias de leitura e conhecimento. Idealizou a produção de páginas ligeiras em que a informação do plano espiritual pudesse chegar com facilidade ao entendimento comum. Então é isso. Esse livro aqui é um livro, os dois livros, né? A Vida Escreve e Almas Edifica. São livros em que, através de rápidas histórias, né, o Hilário Silva nos passa ensinamentos morais. São histórias às vezes engraçadas, são histórias às vezes comoventes, mas todas nos levam à reflexão e nos ajudam a compreender a moral evangélica que a doutrina espírita prega para todos nós. Eu ia falar um pouquinho de cada um, mas o livro A Vida Escreve nós não temos nesse momento na livraria. Então não vou indicar um livro que nós não temos lá no momento na livraria. Estou indicando o livro, mas só vai ter na semana que vem. Aí na semana que vem a gente fala sobre ele mais. Vamos falar mais hoje sobre Almas em Desfile. Esse tem na livraria. Quem quiser depois conhecer melhor... Uma particularidade desses dois livros, a mesma particularidade daquele livro da coleção de André Luiz, da série de André Luiz, Evolução em Dois Mundos, escrito a quatro mãos, escrito pelo Valdo e escrito pelo Chico, 1960. O Valdo, na Vida Escreve, escreveu 26 capítulos, 26 histórias, Chico outras 26. No Almas em Desfile, cada um escreve 28. A primeira parte, sempre o Valdo. A segunda parte, sempre o Chico. Vamos ver algumas dessas histórias e vamos ver o que a gente tira de ensinamento para a nossa noite, para vocês compreenderem a importância. Temos aqui, eu procurei aqui, olha, a minha preferida desse livro é uma da psicografia do Chico. Vou falar só da psicografia do Chico, senão a gente está homenageando o Chico. Se der tempo, a gente fala um pouquinho sobre o Duvaldo também. É a 11ª psicografada pelo Chico, Hilário Silva, né? Falta de Caridade. Essa talvez você já conheça, mas vale a pena a gente sempre ler um pouquinho. O templo espírita tinha dimensões pequenas, mas os amigos arranjaram um microfone e Neves da Cruz, o orador convidado, falou para a grande multidão. Gente por toda parte entupindo portas e abafando janelas. A maior parte dos ouvintes enfrentava a noite do lado de fora. Depois de belas considerações em alta voz, Neves terminou: "Caridade, meus amigos, todos podemos dar. Os mensageiros divinos acompanham todos aqueles que servem com amor. Fugir à caridade é cair na avareza. Viver na preguiça é cair no tédio. E avareza e tédio fazem as doenças sem cura." Então vejam como o Neves da Cruz encerrou a palestra dele, né? Perfeitamente dentro do que a doutrina espírita nos ensina. Caridade, meus amigos, todos podemos dar. Isso a doutrina nos ensina no Evangelho. Todo mundo pode fazer a caridade. Caridade material, caridade moral. Com uma prece por alguém, nós estamos fazendo a caridade. Orando, nós estamos fazendo a caridade. Os mensageiros divinos acompanham todos aqueles que servem com amor. A gente sabe disso. E quando a gente está servindo com amor,
nós estamos recebendo um amparo da espiritualidade. Fugir à caridade é cair na avareza. Então, se a gente deixa de praticar a caridade, nós nos tornamos avaros, verdadeiros pães duros, né? Viver na preguiça é cair no tédio. E avareza e tédio fazem as doenças sem cura. Então, é realmente uma pregação perfeita. Muito aplaudido, Neves retirou-se para o lanche em casa de amigos. E depois do lanche, o recolhimento no hotel, para a viagem no dia seguinte. Fazia calor e sem sono, desceu a calçada e pôs-se a ler sob a luz da marquise. Nisso, passa um velho esfarrapado e pede estendendo a mão magra como graveto de carne viva. Mão magra como graveto de carne viva. Quer dizer, o sujeito realmente necessitava. Uma esmola pelo amor de Deus, diz o velho, com esta mão magra que nem um graveto. Neves enfia a mão gorda e quente, veja a diferença da mão do Neves para a mão do pedinte. Neves enfia a mão gorda e quente no bolso do paletó. E sentindo-se antecipadamente na posse da oferta, diz o mendigo, que os bons espíritos o acompanhem. Fazia parte lá da pregação do Neves, né? A caridade, quem praticava a caridade, os espíritos acompanhavam. O provável doador, no entanto, só encontra uma nota de 100 cruzeiros, vamos botar o dia de hoje, 100 reais, como dinheiro trocado, e desiste, né? Então o orador bota a mão no bolso, 100 reais, 100 reais é muito, não vou dar para esse velho 100 reais não. Vendo que a mão vinha vazia, o ancião completou revoltado, e nunca o alcancem. Notando que estava sendo censurado, Neves torna a mergulhar os dedos no bolso, e o pedinte falou novamente encorajado, que os bons espíritos o acompanhem, e nunca o alcancem com doenças. 100 reais, porém, no conceito de Neves, era muito, e a mão voltou sem nada. Ao perder a esperança, o velho acrescentou, que possam ser curadas. Mas isso é uma injúria, disse Neves irritado. Quem ensinou o senhor a pedir assim, rogando em pragas? E o velho, hoje na casa espírita, um homem falou que os bons espíritos acompanham as pessoas caridosas e que falta de caridade faz as moléstias sem cura. Neves, ruborizado, sem dizer palavra, meteu a mão no bolso, arrancou a cédula de 100 reais e deu ao velho, né? Então está aí a lição para nós. É uma lição fácil de digerir, né? Na proporção, casou até com aquela primeira que eu falei, aquele comportamento do Chico, que ajudou o alcoólatra, sabendo que o alcoólatra necessitava ainda tomar a sua pinga, tomar o seu gole, para que pudesse continuar sobrevivendo nas dificuldades que enfrentava. Aqui é a mesma coisa, né? Então, nós poderíamos dizer aqui, né, que a força do exemplo, né? Quer dizer, o Neves, ele teria ali uma oportunidade de exemplificar as suas palavras. Mas, na hora que ele viu que só tinha 100 reais no bolso, ele vacilou e não quis. E quase que ele, não fosse a insistência do velho, ele perderia a oportunidade de ajudar aquele mendigo. Então essa é uma história, é uma das historinhas desse livro. Outra história desse livro, também muito bacana, é O Golpe de Vento, também psicografada pelo Chico. Ali, na solidão do quarto de estudo, Joanino Garcia descerrara a grande janela à procura de ar fresco. Repousara minutos breves. Agora, porém, acreditava ter chegado ao fim. Julgara haver lido numa obra de clínica médica a própria sentença de morte. Facilmente sugestionável, há muito vinha dando um imenso trabalho ao médico. E não obstante espírita convicto, deixava-se levar por impressões. Em menos de 2 anos, sentira-se vitimado por sintomas diversos.
A princípio, dominado por bronquite rebelde, compulsaram um livro sobre tuberculose e supuseram-se viveiro dos bacilos de Koch. Quer dizer, aqueles que causam a tuberculose. Tempo e dinheiro foram gastos em exames e chapas. Entretanto, mal acabaram de se convencer do contrário, quando uma noite, ao sentir-se trêmulo, sob efeito de determinada droga, começou a estudar a doença de Parkinson. E foi nova luta para que lhe desanuviasse o crânio. Joanino mostrara-se contente por alguns dias. Entretanto, uma intoxicação alterou-lhe a pele, e ele, crente de que fora atacado pela púrpura hemorrágica, obrigando o médico e a família a difícil trabalho de exoneração mental. Então o sujeito, ele era super impressionado, né? Tudo ele achava que, todas as doenças ele achava que ele era portador. Naquele instante, contudo, via-se derrotado. Experimentando muita dor, buscaram o consultório na véspera e o clínico amigo descobriu uma artrite reumatoide, recomendando cuidados especiais. No grande sofá, depois de leve refeição, ao sentir pontadas relampagueantes no ombro esquerdo, tomou o livro de anotações médicas e abriu no capítulo alusivo à moléstia que lhe fora diagnosticada. Antes de iniciar a leitura, levantou-se com dificuldade para um gole d'água, tentando aliviar as agulhadas nervosas, e não viu que o vento virara as folhas do volume. Voltando sobressaltado, leu as primeiras linhas da página. A moléstia assume a forma de dor pungente e agoniante. Geralmente a crise perdura por segundos e termina com a morte. Sofrimento agudo e invencível. A dor começa no ombro esquerdo a refletir-se na superfície flexora do braço esquerdo até a ponta dos dedos médios. O sujeito vai ficando apavorado, né? Joanino rendeu-se. Quis gritar, pedir socorro, mas a dor agoniante ali referida crescia assustadora. Pensou na mulher e nos quatro filhinhos. Suava, afligia-se como que sufocado. Não podendo resistir por mais tempo aos próprios pensamentos concentrados na ideia da desencarnação, rendeu-se à morte. Despertando, porém, fora do corpo de carne, afogado em preocupações, ao pé dos familiares, em chorosa gritaria, viu o benfeitor espiritual que velava habitualmente por ele. O amigo abraçou-o emocionado e falou: é lamentável que você tenha vindo antes do tempo. Como assim? Respondeu Garcia arrasado. Li os sintomas derradeiros de minha enfermidade. Houve engano, explicou o instrutor. Os apontamentos do livro reportavam-se a angina de peito e não a artrite reumatoide, como a sua leitura fez supor. A corrente de ar virou a página do livro. Você possuía, em verdade, um processo anginoso, mas com 14 anos de sobrevida. Entretanto, com o peso de sua tensão mental, só aí Joanino veio a saber que morrera de modo prematuro em razão da sensibilidade excessiva ante a leitura alterada por ligeiro golpe de vento. Né? Então está aí. Sujeito apavorado, né? Sujeito hipocondríaco, sempre preocupado com as doenças, preocupado em não morrer, e acaba morrendo por um golpe de vento. Né? O vento vira a página do livro que ele estava lendo, e ele pensa que está lendo os sintomas de uma doença, estava lendo os sintomas do outro. E do jeito que ele era impressionado, ele acaba morrendo antes do tempo, uma crise nervosa, e acaba morrendo. Qual a lição que a gente tira dessa passagem para todos nós? Né? Primeiro que nós não devemos ficar preocupados assim demasiadamente com a nossa saúde física, a nossa saúde do corpo físico, né? Vai chegar um momento em que nós vamos ter que retornar ao mundo espiritual, isso é inevitável. Nós temos que nos preocupar muito mais com a nossa saúde espiritual, com o aproveitamento que nós estamos dando nessa encarnação, as oportunidades que a vida nos oferece para crescermos espiritualmente, né? E o Antonino, ele ficou muito preso às suas supostas doenças,
Ele era altamente impressionável. A gente não deve ficar desse jeito, porque se a gente fica o tempo todo pensando em doenças, isso acaba se transformando numa obsessão. Os espíritos acabam influenciando o nosso pensamento de tal forma que nós somos forçados a acreditar, pelo constrangimento espiritual, de que nós estamos com uma situação muito mais grave que, na realidade, muitas vezes nós estamos. Né? Foi o que aconteceu aqui com ele. Né? Lembre-se da questão 459 do Livro dos Espíritos. Kardec pergunta lá aos espíritos: influem os espíritos em nossa vida diária? Lembra-se dessa questão? Essa questão é fundamental. E aí o que respondem os espíritos? Mais do que supondes. Às vezes são eles que vos dirigem, né? Então é isso. Se nós sintonizamos com os espíritos, se com o nosso medo de morrer, se o nosso medo de morrer nos leva a esse pânico que ele ficava aqui, nós vamos sintonizar com os espíritos que vão naturalmente se aproveitar da nossa invigilância e vão agravar a nossa situação. Foi o que aconteceu aqui com o nosso amigo. Então esse livro Almas em Desfile é cheio, é pleno de casos interessantes, né? Vou ler mais um aqui do Chico. Vamos pegar um desses papeizinhos aqui. Vou pegar um dos últimos aqui. A dor de cabeça, né? Essa aqui é boa. Está em cima da questão 459 também. Sérgio Murilo chegou a casa depois do baile carnavalesco. Excitado, tomou o pijama e caminhou para o banheiro. Chovia. A garoa fria entrava pelo basculante aberto. Trancou-se. Queria água quente e acendeu o gás. Enquanto esperava mais calor, tomou o lança-perfume e passou a sonhar. Lembra-se que o livro é de 60, né? Sim, era casada. Ele começou a pensar nas empolgações do carnaval. Confessara que tinha o esposo e dois filhinhos, mas beijara-o loucamente, freneticamente. Levara de carro até a residência e no dia seguinte, terça-feira gorda, seria o encontro real. Zélia e a jovem senhora fantasiada encheu-lhe a imaginação. Amanhã, amanhã, dizia baixinho, aspirando éter. Nisso lembrou Sônia, a outra. Sim, era casada igualmente. Recordava-se. Quando lhe dissera que não podia continuar, ela havia ficado em desespero e ingerira formicida em alta dose. Quem poderia acreditar? Todos diziam que Sônia tinha outros e o marido, Leandro, o corredor. Revia Leandro em pensamento. O infeliz marido de Sônia enlouquecera após a morte dela e sofrer um colapso quando em tratamento no hospício. Leandro e sorriu a sós. A mãezinha de Sérgio, senhora espírita que não lhe conhecia as aventuras, dissera-lhe certa vez: meu filho, não sei o que se passa, mas soube que você está sendo seguido por um homem desencarnado em atitudes vingadoras. Soube disso em sessão através do nosso benfeitor espiritual, quando perguntei por sua dor de cabeça. Nada mais soube, senão que se chama Leandro. Penso tratar-se de algum inimigo de outras existências. Então é isso, o sujeito gostava, né? O Sérgio Murilo gostava de mulher casada. Ele tinha se envolvido na segunda-feira de carnaval com a Zélia, uma mulher casada. Marcado encontro com ela no dia seguinte, terça-feira gorda, para que aí sim eles saíssem juntos. Mas ele está lá no banheiro fechado, gás ligado, aspirando o lança-perfume, e aí ele se lembra de Sônia, outra mulher casada com quem ele tinha tido um relacionamento. E que quando o relacionamento se rompeu, a Sônia se suicidou. E o marido da Sônia acabou morrendo também de desgosto, porque a mulher havia se suicidado. A mãe do Sérgio, né, desse rapaz que gostava de mulheres casadas, ela já tinha recebido uma mensagem na casa espírita, que ele tomasse cuidado, que tinha um espírito vingador atrás dele.
E aí ele pensa, pobre mãe, outras existências, boa saída. Certamente o médium conhecia-lhe o caso e enganava a pobre velha. Isso fora no ano passado. Leandro estava morto, coberto de terra. A realidade era só isso. E a realidade agora não era Sônia, mas Zélia. Amanhã, repetia enlevado. Eita, ferro. Está aqui. Então ele está lá, pensando na Zélia, pensando no dia seguinte. Mas voltava a imagem de Leandro. Por que pensar em Leandro quando queria a Zélia? Buscava a Zélia, tentava reter a figura de Zélia, esperava a Zélia, mas o reflexo de Leandro crescia sempre. Parecia tê-lo perto, segurando-lhe a bisnaga ao pé do nariz. Coisa estranha. Enorme lassidão passou a invadir-lhe o corpo. Lembrou-se do gás, mas não pôde se mexer. Sim, via agora Leandro. Leandro estava à frente dele e gargalhava. Leandro, louco, estava morto ou vivo? Amanhã nem Sônia nem Zélia. Você estará comigo, gritava-lhe a sombra. Na manhã seguinte, falava-se em suicídio na vizinhança. E ao choro de uma velhinha, grande rabecão removeu um cadáver para o necrotério. Então, às vezes, as histórias não são engraçadas. Às vezes, as histórias são realistas, como essa aqui, né? Que mostram uma pessoa envolvida pelo sexo, se comprometendo e acaba sendo obsidiada e acaba sendo levada ao próprio suicídio por aquele espírito vingador. Então, meus amigos, são nuances que a doutrina espírita nos passa através das diversas obras que estão à nossa disposição. O objetivo do Hilário Silva é justamente fazer com que, através desses contos, através dessas histórias, nós possamos compreender melhor, ou no sentido estimulados, a estudarmos mais a doutrina espírita, a compreendermos melhor o que a doutrina espírita quer nos passar, né? Se vocês olharem uma história do Valdo, vocês vão ver que tem o mesmo estilo, né? Por exemplo, a força do exemplo, essa é do Valdo Vieira, psicografia do Valdo, né? Do Hilário Silva, psicografia do Valdo. José do Espírito Santo, modesto espírita de Nilópolis, estado do Rio, falava à porta do centro, a pequeno grupo de amigos. Mais um orador. Sim, meus irmãos, a caridade é a maior bênção. Nisso passam dois estudantes, ouvem breves trechos da palestra e avançam conversando. Você ouviu? Todo espírita é só fachada. Os dois falando, né? Realmente fazem coisas para inglês ver, diz o outro. Logo depois, os rapazes deparam com um infeliz mendigo, pálido e doente, sem paletó, camisa em frangalhos, pele à mostra. A tiritar de frio, estende-lhes a mão magra, um dos estudantes dá-lhe alguns centavos. Nota então que José do Espírito Santo vem vindo pela rua e um deles diz, olha, lá vem o tal, aposto que não dará nada a este homem. Sim, vamos ver. Aí os dois rapazes ficam de olho. Afastemos um pouco, senão ele vai querer fazer cartaz. Os dois jovens ficam escondidos na esquina um pouco adiante. O pedinte roga auxílio. José chega junto dele e o abraça fraterno. Em seguida, palpa os bolsos e diz, infelizmente, meu amigo, estou sem um níquel. Os dois jovens entreolham-se rindo. Um deles recorda, não disse? O espírita, quando eu, se vendo a nudez do homem que tremia de frio, deitou um olhar em torno para ver se estava sendo observado. Sentiu a rua deserta. Num gesto espontâneo, tirou o paletó, dependurou a peça num portão de residência próxima, arrancou a camisa felpuda e seminu, vestiu-a no companheiro boquiaberto, mas encantado. A seguir, após recobrir a pressa o busto nu com o paletó, disse com simplicidade, meu amigo, é só isso que tenho hoje, volte aqui mesmo amanhã. E apertou o passo para a frente, enquanto necessitado sorria feliz. No outro dia,
os dois estudantes estavam no templo espírita ouvindo a pregação, não é? Então aí é a força do exemplo, né? Então, meus amigos, as histórias do Hilário Silva são assim, objetivas, né? Entendimento direto para nós. Esse livro está repleto de histórias desse tipo. Eu pensei aqui, eu fui exagerado, eu botei 15 aqui, eu achei que ia ler 15 para você, mas só deu tempo de ler 4, né? Como são 56, pô, né? Convido vocês a conhecer esse livro. Acho que vai acrescentar muito para vocês compreenderem melhor a doutrina espírita. E na semana que vem vocês também já terão A Vida Escreve. Esse livro A Vida Escreve eu ainda acho melhor do que Almas e Desfile. É difícil saber qual é o melhor. Mas eu acho que é melhor porque no A Vida Escreve tem uma história de Eurípides Barçanuf, né? Aí acho que vocês vão gostar bastante. Vou deixar para contar numa outra oportunidade, tá? E para vocês que gostam de estudar, para encerrar, nós recebemos um roteiro sistematizado para estudo do livro O Evangelho Segundo o Espiritismo. Ó, ideal para palestrante, para estudante, para quem quer conhecer o Evangelho Segundo o Espiritismo, tá? Esse livro é muito interessante porque ele está na ordem do Evangelho Segundo o Espiritismo, dos diversos capítulos, né? Ele vem... Para cada item do Evangelho, ele formula uma série de questionamentos e dá as respostas. Isso que é bom, né? As respostas com base no Evangelho. Então, quem tem, quem gosta, quem está estudando o Evangelho segundo o Espiritismo, por conta própria, nos cursos da casa, quem é palestrante espírita, ficou muito mais fácil fazer palestra sobre o Evangelho segundo o Espiritismo com esse livro na mão, tá? Depois conheçam também lá na livraria. Então é isso, meus irmãos. A Estante Espírita tem esse objetivo: indicar livros para vocês, né? Livros que sejam clássicos, livros que sejam interessantes, livros que possam contribuir para o nosso estímulo ao estudo, tá? Nós achamos, né, que o estudo é importantíssimo. Tanto é importante que essa é a tônica da nossa casa. Espiritismo sem estudo é espiritismo sem qualidade. Então vamos dar qualidade ao espiritismo que nós praticamos. Vamos estudar. Um abraço para todos e até a próxima, se Deus permitir.